Olá, boa tarde para você que nos acompanha aqui pela Rede Câmara São Paulo. Neste momento, 15 horas, e estamos a postos aqui no plenário 1º de maio para o início de mais uma sessão plenária, sessão convocada hoje pelos vereadores para apreciação de diversos projetos de lei. Tem projetos de lei da mesa da Câmara Diretora, tem também projeto de lei do Tribunal de Contas do município e, claro, projetos de lei de autoria dos próprios vereadores. Hoje haverá muitas discussões por aqui e eu convido você a acompanhar a sessão plenária que começa a partir de agora. Os vereadores já começam a registrar presença no painel eletrônico. Assim que tivermos o número mínimo de 19 vereadores, será aberta primeiramente a sessão ordinária e logo na sequência a sessão extraordinária. Acompanhe com a gente.
Chatura convocada para hoje, quarta-feira, 23 de agosto de 2023. De ofício adio, conforme entendimento, pequeno e grande expediente. Passemos ao prolongamento. Há um requerimento da mesa vazado nos seguintes termos. A requer adotar a mesa com fundamento no parágrafo 1 do artigo 60 do regimento, redução do interstício mínimo da primeira para a segunda audiência, de 10 para 5 dias, ao PL 447/2023, de autoria do Executivo que dispõe sobre a criação do quadro generalista da Previdência QAP e respectivo plano de carreira de cargos do Instituto de Previdência Municipal de São Paulo, IPREM. Altera a Lei número 13.973, de 12 de maio de 2005, e da outras providências. Assinado pela vereadora Sandra Tadeu. Eu li o requerimento em votação. Os vereadores favoráveis ao requerimento permanecem como estão. Está aprovado. Há sobre a mesa requerimento também vazado nos seguintes termos. Conforme o artigo 155 do regimento interno, requer a desconvocação da sessão extraordinária de quinta-feira, 24 de agosto de 2023, para a realização do 1º de maio da audiência pública ao projeto de lei 447, que dispõe sobre a criação de quadro analista da Previdência, QAP, respectivo plano de carreiras e encargos do Instituto de Previdência Municipal em São Paulo, IPREM, e altera a lei número 13.973, 12 de maio de 2005, e da outra providência com as assinaturas regimentais. Passemos à leitura dos papéis. Vereadores, requerem da forma regimental que sejam considerados os papéis que contam sobre a mesa. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovada a leitura de papéis. Por acordo de liderança, encerra a presente sessão. Informo que a sessão ordinária de amanhã, quinta-feira, de 24 de agosto, foi convocada conforme o artigo 155 do regimento interno para a realização, no primeiro plenário 1º de maio, de audiência pública sobre o projeto de lei 447/2023, que dispõe sobre a criação de quadros de análise de previdência, QAP e respectivo plano de carreiras e cargos do Instituto de Previdência Municipal de São Paulo, IPREM. Convoco a próxima sessão ordinária para terça-feira, dia 29 de maio. 29 de agosto. Sei por que está maio na minha cabeça. Convoco a próxima sessão ordinária para terça-feira, dia 29 de agosto de 2023. Às 15 horas, que eu posso publicar diário oficial. Convoco também 5 sessões ordinárias após a sessão ordinária de terça-feira, dia 29 de agosto. 5 sessões ordinárias, 5 minutos, de quarta-feira, dia 30 de agosto. 5 sessões extraordinárias após a sessão ordinária de quarta-feira, 30 de agosto. 5 sessões extraordinárias aos 5 minutos, de quinta-feira, dia 31 de agosto. Todas as sessões com pautas a serem publicadas em diário oficial. Informo aos senhores vereadores que dentro de instante será chamada para abertura da primeira sessão extraordinária convocada para hoje. Estão encerrados os trabalhos da sessão ordinária.
88ª a sessão extraordinária da 18ª legislatura convocada para hoje, 23 de agosto de 2023. Senhores, há sobre a mesa, na pauta, diversos projetos que carecem de instrução para serem votados. Considerando esta condição, eu convoco a reunião conjunta das comissões referente aos seguintes projetos de lei: PL 403/2023, Tribunal de Contas do Município; PL 729/2021; PL 355/2022; PL 462/2022; PL 34/2023; PL 56/2023. Que PL aí? PL 166/2023. PL 171/2023. PL 218/2023. PL 243/2023. PR 8/2021. PR 33/2017. PR 31/2023. PDL 56/2023. PDL 57/2023. PDL 62/2023. PL 198/2023. E PL 722/2021. À vista disso, eu convoco o nobre vereador Gilson Barreto para presidir o presente Congresso de Comissões. Está suspenso a sessão para a reunião conjunta de comissões. Perdão, fica reabrindo a sessão. Está suspensa a sessão para indicar a vereadora. Para indicar a vereadora. Não o Gilson Barreto para presidir, e sim a vereadora Edith Salles para presidir o presente Congresso. Suspenso o trabalho. As seguintes comissões: Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, Administração Pública, Educação, Cultura e Esporte, Saúde, Promoção Social, Trabalho e Mulher, Finanças e Orçamento. Solicito ao nobre vereador, líder do governo, Fábio Riva, que compõe a mesa para secretariar nossos trabalhos e relatar os projetos em pauta. Solicito de ofício que o secretário faça a verificação nominal de presença para darmos início à reunião conjunta das comissões. Controle de presença do Congresso de Comissões. Comissão de Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente. Vereador Arcelino Tato. Presente como sempre.
Vereador Fábio Riva, presente. Vereador Marlon Luz. Marlon Luz, presente no chat. Vereador Rodrigo Goulart. Vereador Rubinho Nunes. Vereador Rubinho, presente no chat. Vereador Sansão Pereira. Sansão Pereira, presente. Vereador Sansão Pereira, presente. Vereadora Silvia da bancada feminista. Congresso de comissões. Vereadora Silvia, presente. Comissão de Administração Pública. Vereador Beto do Social, presente. Vereador Eli Correia. Presente. Vereadora Eli Teruel. Vereador Gilson Barreto. Presente, como sempre. Gilson Barreto, presente. Vereadora Janaína Lima. Vereador João Ananias. Presente. Vereadora Jussara Basso. Presente. Comissão de Educação, Cultura e Esportes. Vereador Celso Gianazzi. Vereador Coronel Salles. Vereador Doutor Nunes Peixeiro. Presente. Vereadora Presidente Edir Salles. Presente. Presente. Vereadora Elaine do Quilombo Periférico. Presente. Vereador Fernando Holliday. Vereadora Luna Zaratini. Presente. Comissão de Saúde, Promoção Social, Trabalho e Mulher. Vereador André Santos. Vereador Aurélio Nomura. Vereador Bombeiro Major Palumbo. Vereador Jorge Ato. Presente. Presente. Vereador Hélio Rodrigues. Vereadora Luana Alves. O seu relator. Vereador Manuel Del Rio. Comissão de Finanças e Orçamento. Vereador Atílio Francisco. Vereador Hélio Rodrigues, presente pela Comissão de Saúde. Vereador Manuel Del Rio, também presente pela Comissão de Saúde. Presidente, eu registrar a presença do vereador Celso Gianazzi pela Comissão de Educação, por gentileza. Registrado, senhor vereador. Eliseu Gabriel está presente, eu não sei se precisa, Comissão de Constituição e Justiça. Não, vereador Eliseu Gabriel, são só Política Urbana, Administração, Educação, Saúde e Finanças. Muito obrigado. Obrigado, tchau. Vereador Atílio Francisco, presente. Vereadora Cris Monteiro. Vereador Doutor Sidney Cruz, presente. Vereador Isaac Félix. Vereador Presidente da Finanças, Jair Tato. Isaac presente. Presente no chat. Presidente Jair Tato, presente. Vereador Paulo Frange. Presente no chat. Vereadora Cris Monteiro, também presente no chat. Vereador Rinaldi de Gílio. Vereador Roberto Tripoli.
Presente, presidente. Roberto Trípoli, presente. Sim, senhor. Vereadora Ruth Costa. Presente no chat. Vamos à segunda chamada. Comissão de Política Urbana Metropolitana e Meio Ambiente, vereador Rodrigo Goulart. Comissão de Administração Pública, vereadora Eli Teruel. Presente no chat. Vereadora Janaína Lima. Presente no chat. Comissão de Educação, Cultura e Esportes, vereador Coronel Salles. Vereador Fernando Holliday. Comissão de Saúde e Promoção Social, Trabalho e Mulher, vereador André Santos. Vereador Aurélio Nomura. Vereador Bombeiro Major Palumbo. Major Palumbo, presente. Presente, vereador Major Palumbo. Vereadora Luana Alves. Presente. Pela Comissão de Finanças e Orçamento, vereadora Cris Monteiro. Presente no chat, não é isso? Vereador Rinaldi de Giglio. Presente. Presente. Senhora presidente, há quórum em todas as comissões. Muito obrigada, meu querido líder do governo, Fábio Riva. A quórum, declaro abertos os trabalhos da reunião conjunta. Informo que essa reunião é transmitida através do portal da Câmara Municipal de São Paulo, no endereço www.saopaulo.sp.leg.br, bem como pelo canal da Câmara Municipal de São Paulo no YouTube. Passemos à leitura dos itens constantes da pauta e dos respectivos pareceres. Com você, Fábio Riva. Item número 1. PL 413/2023, Tribunal de Contas do Município, dispõe sobre a reorganização dos cargos efetivos das carreiras integrantes do Tribunal de Contas do Município de São Paulo, bem como sobre a criação de funções gratificadas para servidores efetivos. A parecer conjunto favorável das seguintes comissões. Finanças, das seguintes comissões, Finanças e Orçamento e Administração Pública, senhora presidente. Em discussão, não há oradores inscritos em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Próximo item. PL 729/2021, vereador Antônio Donato Luna Zaratini. Denomina o logradouro público nominado localizado na confluência da rua Saguaritá com a rua São Jerônimo, distrito do Rio Pequeno, Butantã. Geraldina da Silva Santos, Dona Dina e da Outras Providências. A parecer conjunto favorável das comissões. Comissão Finanças e Orçamento, senhora presidente. Não há pedido de vistas em discussão. Não há oradores inscritos em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. PL 355/2022, da vereadora Ruth Costa, do PSDB. Institui a Semana de Combate à Importunação Sexual no âmbito do município de São Paulo e da Outras Providências. A parecer conjunto das seguintes comissões, Finanças e Orçamento, senhor presidente. Não há oradores inscritos, não há pedido de vista. Em discussão, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 462/2022, do vereador Eliseu Gabriel, do PSB. Denomina Praça João Gomes da Silva, logradouro público nominado, localizado de frente ao número 148 da Avenida Aparecida do Rio Negro, subprefeitura Pirituba, Jaraguá. A pareceres conjuntos favoráveis das seguintes comissões: Política Urbana Metropolitana e Meio Ambiente, Educação, Cultura e Esportes, Finanças e Orçamento, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 34/2023, do vereador Gilson Barreto, do PSDB. Denomina Travessa Jonas Pereira Lima, logradouro e nominado oficial Cadillog 00008. 5, localizado entre a Avenida Barreira Grande, Rua Campo Florido e Rua Seretinga, localizado no setor 149 da quadra fiscal 102 e da Outras Providências. A parecer favorável, conjunto das comissões de Política Urbana, Educação, Cultura e Esporte, Finanças e Orçamento, senhor presidente. Não há pedido de vistas em discussão. Não há oradores inscritos em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 56/2023, do vereador Camilo Cristóforo do Avante.
denomina a Praça Alzira dos Reis Pereira, a praça iluminada localizada na intersecção entre as ruas Orfília 350 e Jean de la Huerta e da Outras Providências. A aparecer, conjunto favorável das seguintes comissões: Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, Educação, Cultura, Esportes e Finanças e Orçamento, senhora presidente. Não há pedido de vistas em discussão. Não há pedido de vistas em discussão. Está encerrada a discussão. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 166/2023, do vereador Hélio Rodrigues, do PT. Altera a Lei 14.485, de 19 de julho de 2007, para incluir o Dia do Enfrentamento à Violência nas Escolas, a ser realizado anualmente no dia 27 de março. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Educação, Cultura, Esporte, Finanças e Orçamento, senhor presidente. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 171/2023, da vereadora Edir Salles, do PSD. Altera a Lei 14.485, de 19 de julho de 2007, com a finalidade de incluir no calendário oficial de eventos da cidade de São Paulo a feira para importadores Maxinex Brasil, a ser realizado anualmente, e da Outras Providências. Como, a aparecer como esse conjunto favorável das seguintes comissões: Finanças e Orçamento. Como esse projeto é da vereadora que está presidindo agora, então estou passando a presidência para o vereador Sidney. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Eu devolvo a presidência à nobre vereadora Edir Salles. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado. Próximo item. PL 218/2023, do vereador João Jorge, do PSDB. Denomina SER3 Pirituba, Liberato Ragonha, as instalações do Centro Especializado de Reabilitação Pirituba, localizado na rua Pedro Serjani Giotti, número 380, no Parque São Domingos, e da Outras Providências. Aparecer conjunto favorável das seguintes comissões: Educação, Cultura, Esportes, Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 243/2023, do vereador Danilo, do Posto de Saúde do Podemos. Institui o Dia Municipal de Camelôs, Vendedoras e Vendedores Ambulantes de São Paulo e da Outras Providências. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Educação, Cultura, Esportes, Finanças e Orçamento. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PR 8/2021, do Dr. Sidney Cruz, do Solidariedade. Dispõe sobre a criação, no âmbito da Câmara Municipal de São Paulo, a Frente Parlamentar para o Fortalecimento do Terceiro Setor e da Outras Providências. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Administração Pública, Finanças e Orçamento. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PR 33/2017, do vereador Jair Tato, do PT, e da vereadora Eliterual, do Podemos. Cria o prêmio Inesita Barroso no âmbito do município de São Paulo. Aparecer conjunto das seguintes comissões: Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PR 31/2023, da vereadora Elaine, do Quilombo Periférico do PSOL. Dispõe sobre a criação da Frente Parlamentar contra Tecnologias Racistas. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Administração Pública, Saúde e Promoção Social, Trabalho e Mulher, Finanças e Orçamento. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. É o PDL número 56/2023, do vereador Chechel Trípoli, do PSDB. Dispõe sobre a outorga de medalha Anchieta e diploma de gratidão a Luan Cardoso. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Educação, Cultura, Esportes e Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PDL número 57/2023, do vereador Chechel Trípoli, do PSDB.
dispõe sobre a outorga de salva de prata à Associação dos Artistas Amigos da Praça, ADAP, a aparecer conjuntos das seguintes comissões: Educação, Cultura e Esportes e Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. É o PDL número 62/2023 do vereador professor Toninho Vespoli, do PSOL. Dispõe sobre a outorga de título de cidadão paulistano pós-mortem a Kazul Shibana e da outras providências. A aparecer conjunto das seguintes comissões: Educação, Cultura e Esportes e Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. PL 198/2023 do vereador Roberto Tripoli, do PV. Proíbe o uso de coleiras antilatidos e da outras providências. A aparecer conjunto favorável com substitutivo das seguintes comissões: Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente e Finanças e Orçamento. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Próximo item. É o PL 722/2021 do vereador Roberto Tripoli. Dispõe sobre controle reprodutivo de cães e gatos que vivem em companhia de pessoas em situação de rua e da outras providências. A aparecer conjunto favorável com substitutivo das seguintes comissões: Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, Administração Pública, Saúde e Promoção Social, Trabalho e Mulher e Finanças e Orçamento, senhora presidente. Em discussão, não há vereadores inscritos. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovados os pareceres conjuntos, solicito assessoria que providencie as certidões de votação. Encerro os trabalhos da presente reunião conjunta de comissões.
já já fazer os vereadores. Reaberta a sessão, conforme entendimentos prévios no colégio do outro colégio de líderes, votaremos de forma simbólica o projeto de lei 435 e 413, que é da Câmara e do Tribunal, e os demais serão projetos de senhoras e senhores vereadores. A pauta será conduzida pelo nosso douto vice-presidente Chechel Triples. Reaberta a sessão, eu vou apregoar o item 1 da pauta. É o PL 435/2023 da mesa da Câmara, que dispõe sobre as diretrizes e os procedimentos relativos à realização de concursos públicos de ingresso na Câmara Municipal de São Paulo. Faz discussão segunda do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Parte Passiva. Aprovação mediante voto favorável da maioria absoluta dos membros da Câmara. Em discussão, não há oradores inscritos. Está encerrada a discussão. Há votos do PL 435/2023. Vereadores favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado em segunda discussão, vai a sanção. O item 2, para leitura de parecer, Fábio Riva, que é o PL, vou apregoar antes, é o PL 413/2023, Tribunal de Contas do Município, que dispõe sobre a reorganização dos cargos efetivos e carreiras integrantes do Tribunal de Contas do Município de São Paulo, bem como sobre a criação de funções gratificadas para servidores efetivos. Faz discussão primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria absoluta dos seus membros da Câmara. Vereador Fábio Riva, para a leitura do parecer. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa sobre o PL 413/2023. Trata-se de projeto de lei de autoria do Tribunal de Contas do Município de São Paulo, que dispõe sobre a reorganização dos cargos efetivos nas carreiras integrantes do Tribunal de Contas do Município de São Paulo, bem como sobre a criação de funções gratificadas para os servidores efetivos. O projeto extingue 10 cargos de auxiliar técnico de controle externo de nível médio e 60 cargos de auxiliar de apoio do controle externo do nível operacional, dentre aqueles constantes no anexo 2 da Lei 13.877 de 2004, e cria e inclui o anexo 2 da Lei 13.877 de 2004, 15 cargos de auditor de controle externo. O projeto também cria e inclui a tabela A do anexo 4 da Lei 13.877 de 2004, 8 funções gratificadas de assessor de controle externo, FG4, e 3 funções gratificadas de supervisor de controle externo, FG4, todas para o provimento por servidores efetivos do Tribunal de Contas, mantidas as exigências constantes da tabela referida. De acordo com a justificativa apresentada, as alterações propostas são necessárias a fim de promover e fortalecimento da área finalística do Tribunal relacionada à fiscalização da utilização dos recursos públicos arrecadados pela Municipalidade e à instrução dos processos administrativos relacionados ao controle externo. A justificativa se consignando ainda que, considerando o avanço tecnológico ocorrido desde a estruturação do quadro de cargos efetivos da carreira da Corte em 2004, é possível a extinção do quantitativo de cargos de apoio e suporte à área finalística, viabilizando o reforço quantitativo de cargos disponíveis para a unidade da auditoria, com a criação de novos cargos de nível superior, com a precípua função de fiscalizar a utilização de recursos públicos. Em atenção à disposição da Lei Complementar 101/00, a Lei de Responsabilidade Fiscal, o projeto instruído com a maneira de manifestação de 12 a 19 da Coordenadoria de Contabilidade e Finanças do Tribunal de Contas do Município de São Paulo, atestando que o projeto não implica aumento de despesas, mas sim uma economia anual estimada em R$ 3.734.365,17, demonstrando que a estrutura proposta é mais austera que a estrutura atual, bem como informando a estimativa de impacto orçamentário financeiro na medida até o exercício de 2025. Sob o aspecto estritamente jurídico, a propositura reúne condições de seguir em tramitação. Com efeito, cuida a propositura de matéria atinente à organização do quadro pessoal do próprio TCM, órgão de auxílio da Câmara Municipal, por meio da extinção de determinados cargos e a criação de outros e da criação de funções gratificadas. Registre-se, por fim, que estão satisfeitos totalmente os requisitos da Lei de Responsabilidade Fiscal, sem prejuízo da análise da Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa, ao qual compete pronunciar sobre a matéria.
Para ser aprovado o projeto, depende de voto favorável da maioria absoluta dos membros da Casa, nos termos do artigo 40, parágrafo 3º, inciso 4º da Lei Orgânica do Município. Ante exposto, somos pela legalidade, é o parecer da CCJ. Segue ainda os pareceres da Comissão Reunida de Administração Pública, Finanças e Orçamento sobre o projeto de Lei 413/2023. Apresentado nesta Câmara Municipal de São Paulo pelo Tribunal de Contas do Município, o projeto de Lei 14/41/3/2023 refere-se à reorganização de cargos efetivos, quais sejam aqueles providos mediante concurso público das carreiras integrantes do Tribunal de Contas do Município de São Paulo e das funções gratificadas pelos referidos cargos. A propositura extingue 10 cargos de auxiliar de controle externo de nível superior e 60 cargos de apoio de controle externo de nível operacional, dentre aqueles constantes no anexo 2 da Lei 13.877/2004, bem como cria e inclui 15 cargos de auditor de controle externo do anexo 2 da Lei 13.877/2004. A iniciativa também cria e inclui a tabela A do anexo 4 da Lei 13.877/2004 e 8 funções gratificadas de assessor de controle externo, FG4, e 3 funções gratificadas de supervisor de controle externo, FG4, todas para provimento dos servidores efetivos do Tribunal de Contas. O projeto integra também acompanhado de um anexo único da tabela A, do anexo 4, que da Lei 13.877/2004. De acordo com a justificativa, tendo em vista o avanço tecnológico ocorrido desde a estruturação dos cargos efetivos do Tribunal de Contas do Município em 2004, efetiva-se extinguir cargos destinados ao apoio e suporte da área finalística, possibilitando, por consequente, o reforço do quantitativo dos cargos disponíveis para a unidade da auditoria, como a criação de novos cargos de nível superior, como a princípio a função de fiscalizar e utilizar os recursos públicos. A criação das funções gratificadas visa suprir a necessidade de desenvolvimento técnico dos trabalhos, incentivando a especialização dos servidores efetivos no assessoramento dos agentes das unidades do Tribunal de Contas do Município, bem como colima corrigir distorções havidas em coordenadorias e controles externos que não contam com as devidas funções relacionadas à supervisão de trabalhos. A atividade essencial à gestão das atividades das equipes de fiscalização formadas pelos auditores de controle externo para a revisão de seus produtos. A Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa exarou o parecer pela legalidade da propositura. A Comissão de Administração Pública, tendo em vista a necessidade de bem servir a população, o que o cumprimento desse papel passa pela valorização dos servidores públicos do Tribunal de Contas do Município, manifesta-se de forma favorável ao projeto de lei. Quanto ao aspecto financeiro, a Comissão de Finanças e Orçamento nada tem a opor, tendo em vista que a matéria não ofende os dispositivos da lei orçamentária, bem como está condizente com os referendos legais e conduta fiscal. Favorável, portanto, é o parecer, senhor presidente. Antes de dar prosseguimento ao processo de votação, neste momento, a Câmara Municipal de São Paulo está recebendo a visita de 9 estudantes do Colégio Pioneiro, trazidos aqui pelos professores Brian Sanchez, Michael Luiz e José Carlos, e 21 alunos da MF Milton Ferreira de Albuquerque, trazidos pelos professores Magno Leão, Márcio Valério, Rosiane Neri e Giovana Prado. Uma salva de palmas aos senhores vereadores, aos alunos que nos prestigiam com a visita de hoje. Obrigado pela visita. Espero vê-los aqui um dia como parlamentares. Passemos então ao processo de discussão do PL. Em discussão, o PL 413/2023. Na hora, oradores inscritos. Está encerrada a discussão. Há votos. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado em primeira discussão, voto em segunda discussão. Neste momento, eu convido o vereador Chechel. O tribunal não chegou ainda. Ele está caminhando aqui. De qualquer maneira, eu vou apregoar o item 3. Passemos ao item 3. É o PL 729/2021 do vereador Antônio Donato e Luna Zaratini, PT. Denomina o logradouro público nominado localizado na confluência da rua Saguaritá com rua João Jerônimo, Distrito Rio Pequeno, Butantã, Geraldina da Silva Santos, Dona Dina e da outra providência. Faz a discussão primeira. Aprovação mediante voto favorável da maioria dos seus membros do Câmara, na versão substitutiva apresentada pela comissão
a legislação participativa. A parecer, peço a leitura do parecer. Antes, porém, eu passo a presidência dos trabalhos ao nosso outro vice-presidente, Chechel Tripo, que conduzirá a aprovação do projeto de senhores parlamentares, conforme acordo celebrado no Colégio de Líderes. Para a leitura do parecer. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento sobre o projeto de lei 729/2021. O presente projeto de lei, de autoria dos nobres vereadores Antônio Donato e Luana Zaratina, visa denominar o logradouro público nominado localizado na confluência da Rua Saguaritá com a Rua São Jerônimo, do distrito do Rio Pequeno, Butantã. Geraldina da Silva Santos, Dona Dina, adota a Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa, exarou parecer pela legalidade com a apresentação de substitutivo na forma do seguinte substitutivo, proposto apenas para adequar a propositura à descrição sugerida pelo Executivo. Quanto ao aspecto financeiro, nada tem a opor à propositura, visto que as despesas de suas execuções serão cobertas por dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Favorável, portanto, ao parecer nos termos do substitutivo da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa. Sala das Comissões de Finanças e Orçamento. Em discussão, não pela há... Pela ordem, presidente. Projeto é esse. Qual é esse projeto? Esse projeto é o item 3 da pauta. O senhor está com a pauta em mãos? O item? Essa? É. Não, a de ontem. A de ontem? Então não está aqui. Então é a de hoje. Isso. Favorável, presidente. Muito obrigado, vereador. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma de substituto. Volta em segunda votação. Item número 4. Projeto 355, PL 355, de 2022, da vereadora Ruth Costa. Peço ao secretário que faça a leitura. Item 4, PL 355/2022, da vereadora Ruth Costa, do PSDB. Institui a semana de combate à importunação sexual no âmbito do município de São Paulo e da outras providências. Fase de discussão primeira. A substitutiva da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa. E pareceres favoráveis das Comissões de Administração, Educação, Saúde e Finanças. Em discussão, na hora dos inscritos, encerrada a discussão, a votos dos senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma de substitutivo. Volta em segunda votação. PL número 5, 462/2020, item 5, PL 462/2022, do vereador Eliseu Gabriel. Por favor, secretário, fazer a leitura. Denomina a Praça João Gomes da Silva, logradouro público nominado, localizado de frente ao número 148 da Avenida Aparecida de Rio Negro, subprefeitura Pirituba, Jaraguá. Fase de discussão primeira. Aprovação mediante voto favorável da maioria simples. A substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e a pareceres conjuntos de Política Urbana, Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão, a votos, os vereadores favoráveis permaneçam ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma de substitutivo. Volta em segunda votação. Item 6, PL 34/2023, do vereador Gilson Barreto. Denomina através das Jonas Pereira Lima, logradouro sem denominação oficial, localizado entre a Avenida Barreira Grande e Rua Seretinga, localizado no setor 149 da quadra fiscal 102 e da outras providências. Fase de discussão a primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria simples, a substitutiva da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa e pareceres conjuntos de Política Urbana, Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A votos, os senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Item 7. PL 56/2023, do vereador Camilo Cristóforo do Avante. Denomina a Praça Alzira dos Reis Ferreira, a praça nominada localizada na intersecção entre as ruas Orfília 350 e Jean de la Huerta e da outras providências. Fase de discussão primeira. Voto mediante favorável à maioria simples, a substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e a pareceres favoráveis da Comissão de Política Urbana, Educação e Finanças. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Item 9. Item 8. Item 8, desculpe.
PL 166/2023 do vereador Hélio Rodrigues do PT. Altera a lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir o dia do enfrentamento à violência nas escolas, a ser realizado anualmente no dia 27 de março. Faz isso sua primeira. Voto mediante aprovação mediante voto favorável da maioria simples, a substitutiva da Comissão de Constituição e Justiça, e pareceres favoráveis de Educação e Finanças. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos. Os senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Item 9. PL 171/2023 da vereadora Edir Salles do PSD. Altera a lei 14.485, 19 de julho de 2007, com a finalidade de incluir no calendário oficial de eventos da cidade de São Paulo a Feira para Importadores, Maxis Brasil, a ser realizada anualmente da outras providências. Fase de discussão a primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria simples, a substitutiva da Comissão de Constituição e Justiça e pareceres favoráveis da Comissão de Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos. Os senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Item 10. PL 218/2023. Do vereador João Jorge, do PSDB. Denomina SER3 Pirituba, Liberato Ragonha, as instalações do Centro Especializado em Reabilitação Pirituba, localizado na rua Pedro Sernagiotto, número 360, Parque São Domingos, e da outras providências. Fase de discussão primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria simples. A pareceres conjuntos de Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado. Volta em segunda votação. Parabéns, vereador João Jorge. Uma justa homenagem à família Ragonha, aqui denominando Liberato Ragonha. Item 11. PL 243/2023, o vereador Danilo do Poço de Saúde, do Podemos, institui o Dia Municipal dos Camelôs, vendedoras e vendedores ambulantes de São Paulo e da outras providências. Fase de discussão primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria simples, a substitutiva da Comissão de Constituição e Justiça e pareceres favoráveis de Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos. Senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Item 12. PL 491/2021 da vereadora Érica Hilton do PSOL e vereadora Jussara Basso também do PSOL. Altera a lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir no calendário oficial do município de São Paulo o mês de agosto indígena, a ser comemorado anualmente durante o mês de agosto. Faz discussão segunda do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa. Aprovação mediante voto favorável à maioria simples, a pareceres publicados das comissões. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A votos, os senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Vai pela a sanção. Ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela queria ordem. Pedir coautoria desse projeto, presidente. Coautoria do vereador Toninho Vespoli. Item 13. PL 664/2021 da vereadora Sandra Santana do PSDB e vereadora Janaíra Lima do MDB. Altera a lei 14.485 de 19 de julho de 2007 para incluir no calendário de eventos da cidade de São Paulo o dia de combate ao cyberbullying, a ser realizado anualmente no dia 13 de agosto e da outras providências. Fase de discussão segunda do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa. Aprovação mediante voto favorável da maioria simples e a pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Vai a sanção. Item 14. PL 426/2022 da vereadora Silvia, da bancada feminista do PSOL. Altera a lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir no dia da conscientização contra a mutilação infantil, a ser realizada anualmente no dia 26 de setembro e da outras providências. Faz discussão segunda
do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Aprovação mediante voto favorável e há pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A votos, os senhores vereadores favoráveis ao substitutivo permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo, vai à sanção. Item número 15. PL 643/2022 da vereadora Elaine do Quilombo Periférico do PSOL. Altera a Lei 14.485, de 19 de julho de 2007, para incluir no calendário oficial de eventos da cidade o Dia da Pessoa Transista e da outras providências. Faz discussão segunda. Em discussão, não há... Segunda, com o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Há pareceres publicados. Aprovação, voto favorável da maioria simples, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneça como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Vai à sanção. Item 16. PL 684/2022 do vereador professor Toninho Vespoli do PSOL. Altera a Lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir no calendário oficial de eventos da cidade o Dia do Futebol Feminino na cidade de São Paulo e da outras providências. Faz discussão segunda. Voto favorável, maioria simples, a substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A votos, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Vai à sanção. Item 17. Senhor presidente, eu queria pedir com a autoria o vereador Toninho Vespoli ao item 16. Registrado com a autoria do vereador com Fábio Rico. Vereador. Vereador Toninho Vespoli. Item 17. PL 702/2022 do vereador Aurélio Nomura, do PSDB, e Coronel Salles, do PSD. Altera a Lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir no calendário de eventos da cidade de São Paulo o Dia do Edesguiano e da outras providências. Faz discussão segunda. Da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa, aprovação mediante voto favorável e a pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo, vai à sanção. Item 18. PL 10/2023 do vereador Rinaldo de Gílio, do União Brasil. Altera a Lei 14.485, de 19 de julho de 2007. Com a finalidade de incluir no calendário oficial de eventos da cidade de São Paulo o Dia do Canole e da Moca e da outras providências. Faz discussão na forma, e segunda, na forma do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa. Aprovação mediante voto favorável da maioria simples com pareceres publicados, senhor presidente. Voto favorável. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão, a voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo, vai à sanção. PL 299/2023, do vereador Fábio Riva, do PSDB. Altera a Lei 14.485, 19 de julho de 2007, para incluir a Corrida do Gari de Sampa no calendário de eventos do município de São Paulo e da outras providências. Faz discussão segunda. Aprovação mediante voto favorável da maioria simples. Há pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado, vai à sanção. Item 20. PL 350/2023, do vereador Paulo Frange, do PTB. Altera a Lei 14.485, de 19 de julho de 2007, para incluir o dia do Bloco da Azaração Casaverdense, a ser comemorado anualmente no sábado da semana do dia 15 de setembro. Faz discussão segundo. Aprovação mediante voto favorável de maioria simples, com pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, na hora dos inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado, vai à sanção. Item 21. Tantos contrário. Quem? Nós não ouvimos, senhor. André Santos, contrário. André Santos, voto contrário. Item 21. Item 21 é o PR. PR 8/2021 do vereador Sidney Cruz, do Solidariedade. Dispõe sobre a criação no âmbito da Câmara Municipal de São Paulo a frente parlamentar para o fortalecimento do terceiro setor e da outras providências. Discussão e votação única. Aprovação mediante voto favorável na maioria absoluta dos membros da Câmara. Há pareceres
conjuntos da CCJ, Administração e Finanças, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado, vai à promulgação. Item 22. É o PR 22. PR 33/2017 do vereador Jair Tato, do PT, e vereador Eli Teruel, do Podemos. Cria o prêmio Inesita Barroso no município de São Paulo. Discussão e votações únicas. Aprovação mediante voto favorável à maioria absoluta dos membros da Câmara. A substitutiva da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa e os pareceres da CCJ, Administração, Educação e Finanças, senhor presidente. Em discussão, na hora dos inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Vai à promulgação. Item 23. É o PR número 31/2023 da vereadora Elaine do Quilombo Periférico do PSOL. Dispõe sobre a criação da Frente Parlamentar contra Tecnologias Racistas. Discussão e votações únicas. Aprovação mediante voto favorável à maioria dos absolutos dos membros da Câmara. Há pareceres conjuntos, senhor presidente. Em discussão, na ordem dos inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado, vai à promulgação. Item 24. É o PL 111/2020 dos vereadores professor Toninho Vespa do PSOL, Luana Alves do PSOL, Silva da Bancada Feminina do PSOL. Redenomina como Rua Zumbi dos Palmares, o logradouro denominado da Rua Jorge Velho, localizado no bairro do Bom Retiro. Fase de discussão segunda. Aprovação mediante voto favorável absoluto dos membros da Câmara. Há pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado, vai a sanção. Item pela ordem, 25. Presidente. Pela ordem. Quero registrar meu voto contrário. Voto contrário do vereador Palumbo. Item 25. 25, item 25, 26, 27, adiado por falta de instrução. Vamos diretamente ao item 28. Eu estou na sessão. E passo a presidência ao vereador Fábio Riva, porque o projeto é de minha autoria. Item número 28, PDL número 56/2023, do vereador Chechel Trípoli, do PSDB. Dispõe sobre a outorga da medalha Anchieta e diploma de gratidão a Luan Cardoso. Discussões, votações únicas, aprovação mediante voto favorável de 2/3 dos membros da Câmara. A pareceres conjuntos publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneça como estão. Está aprovado, vai à promulgação. Item número 30. Item número 29, é o PDL número 57/2023, do vereador Chechel Trípoli, do PSDB. Dispõe sobre a outorga de salva de prata à Associação dos Artistas Amigos da Praça, ADAAP. Discussão e votações únicas, aprovação mediante voto favorável dos 2/3 dos membros da Câmara. Há pareceres publicados, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos, encerrada a discussão. A votos, os senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado, vai à promulgação. Devolvo a presidência ao vereador Chechel Trípoli. Item número 30. PDL número 62/2023, do vereador professor Toninho Vespoli, do PSOL. Dispõe sobre a outorga de título de cidadão paulistano, post-mortem, a Kazu Shibana e da outras providências. Discussão e votações únicas, aprovação mediante voto favorável de 2/3 dos membros da Câmara. A pareceres favoráveis publicados. Em discussão, não há oradores inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado e vai à promulgação. Item 31. É o PL 198/2023 do vereador Roberto Trípoli, do PV. Proíbe o uso de coleiras antilatidos e da outras providências. Fase de discussão primeira, aprovação mediante voto favorável da maioria simples. A substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Participativa e pareceres publicados das comissões. Em discussão, na hora dos inscritos, encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo. Leu o parecer. Ah, desculpa. Faltou ler um parecer. Por favor, secretário. Passo a fazer a leitura do substitutivo da Comissão de Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, ao PL 069/2021, de autoria do vereador Roberto... Desculpa, não é esse aqui, não.
É? É, não, aqui está errado. É, parecer conjunto das comissões de política urbana e comissão em finanças e orçamento. Trata-se do projeto de lei de 198/2023, de autoria do nobre vereador Roberto Trípoli, que proíbe o uso de coleiras antilatidas e dá outras providências. A proposta em questão proíbe o uso de coleiras para animais que emitam estímulos sonoros, vibratórios, elétricos, eletrônicos e odoríferos, incluindo coleiras antilatidos e aquelas usadas para adestramento. Também proíbe o uso de coleiras enforcadoras, colares de treinamento ou obediência ou qualquer outro tipo de coleira que possa causar desconforto animal. Aqueles que desrespeitarem a proibição estarão sujeitos a multas cujo valor é de R$ 1.000, dobrado em caso de reincidência. Caso os dispositivos proibidos sejam utilizados para adestramento, tanto o responsável pelo animal quanto o adestrador serão multados. A multa será reajustada anualmente de acordo com o IPCA e os valores arrecadados serão usados para custear a execução da lei. As despesas relacionadas à implementação dessa lei serão cobertas por dotações orçamentárias apropriadas, podendo ser ressuplementadas se necessário. Segundo o autor, a proibição do uso de coleiras antilatidos e os dispositivos similares tem como base a compreensão de que esses equipamentos emitem estímulos sonoros, vibratórios, elétricos e outros, com a finalidade de inibir comportamentos naturais de latido de cães, chegando até a incluir o uso de choques elétricos. O autor argumenta que tais métodos são considerados cruéis e, uma vez, associa seu ato de latir a estímulos negativos. Essa preocupação com o bem-estar animal é substanciada por especialistas que condenam rigorosamente essas práticas. Por fim, o autor ressalta que a proposta tem como objetivo central segurar o bem-estar dos animais e prevenir possíveis abusos, corrigindo uma lacuna na legislação protetiva já em vigor. É, quanto considerada legal pela Comissão de Constituição e Justiça e Legislação Brasileira, a proposta foi encaminhada para análise da Comissão de Mérito a fim de ser analisada conforme previsto no artigo 47 do Regimento Interno desta Casa. A Comissão de Política Urbana Metropolitana e Meio Ambiente expressa seu apoio ao projeto, reconhecendo sua relevância para a preservação do bem-estar dos animais. No entanto, a comissão sugere um substitutivo que inclui uma especificação adicional nas coleiras enforcadoras, proibindo aquelas equipadas com garras, pinos ou espículas. Essa modificação visa aprimorar a clareza da legislação e garantir uma abordagem mais precisa, abrangente contra práticas cruéis. A comissão, assim, manifesta favoravelmente ao projeto na forma do substitutivo ora apresentado, reforçando seu compromisso com a proteção dos animais e da melhoria da proposta original. Quanto ao aspecto financeiro, a Comissão de Finanças e Orçamento nada tem a opor, uma vez que as despesas decorrentes da execução da lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário, posicionando-se em parecer favorável à proposição, nos termos o seguinte substitutivo. Substitutivo da Comissão de Política Urbana Metropolitana e Meio Ambiente. Proíbe o uso de coleiras antilatidos e da outras providências. A Câmara Municipal de São Paulo decreta, artigo 1º, fica vedado o uso de coleiras que possuem qualquer tipo de dispositivo que emita estímulos sonoros, vibratórios, elétricos, eletrônicos ou odoríferos. Parágrafo único. A proibição abrange as coleiras antilatidos e aquelas utilizadas para fins de adestramento ou para qualquer outra finalidade, desde que sejam capazes de emitir um dos estímulos mencionados no caput do artigo. Artigo 2º. Fica proibido também o uso de coleira do tipo enforcador, que possuam garra, pinos ou espículas. Artigo 3º. A utilização de coleiras com uma das características descritas por essa lei, sujeita a responsável pela guarda do animal a pena de R$ 1.000, dobrada na reincidência. Parágrafo único. Tratando-se de coleira com algum tipo de dispositivo vetado por lei, utilizado para fins de adestramento, a multa de R$ 1.000 será aplicada ao responsável pela guarda do animal e também ao seu adestrador, ambas dobradas no caso de reincidência. Artigo 4º. A multa prevista na lei deve ser reajustada anualmente pela variação do Índice de Preço do Consumidor Amplo, IPCA, apurado pelo Índice Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, acumulada no exercício anterior, sendo que, no caso de extinção desse índice, será adotado outro criado pela legislação federal e que reflita a perda do poder executivo da moeda. Artigo 5º. Fica o Poder Executivo autorizado a utilizar os valores arrecadados para utilizar das despesas decorrentes da execução da lei,
Artigo 6º, as despesas de execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessária. Artigo 7º, esta lei será regulamentada pelo Poder Executivo no prazo de 60 dias contados da data da sua publicação. Artigo 8º, esta lei entra em vigor no data da sua publicação, sala das comissões reunidas, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há voto, senhores vereadores favoráveis ao substitutivo, permaneçam como estão. Está aprovado na forma do substitutivo, volta em segunda votação. Item 32. É o PL 722/2021 do vereador Roberto Trípoli. Dispõe sobre o controle reprodutivo de cães e gatos que vivem em companhia de pessoas em situação de rua e da outras providências. Fase de discussão primeira. Aprovação mediante voto favorável de maioria absoluta dos membros da Câmara. A. Substitutivo da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa e pareceres das demais comissões. Parecer conjunto das Comissões Reunidas de Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, de Administração Pública de Finanças, de Administração Pública de Saúde, Promoção Social, Trabalho e Mulher e de Finanças e Orçamento sobre o PL 722/2021. Trata-se do projeto de lei 722/2021, de autoria do nobre vereador Roberto Trípoli, que dispõe sobre o controle reprodutivo de cães e gatos que vivem em companhia de pessoas em situação de rua e da outras providências. O projeto de lei em análise aborda a regulamentação do controle reprodutivo de cães e gatos que vivem em companhia de pessoas em situação de rua na cidade de São Paulo. Conforme a proposta, caberá à Prefeitura Municipal a implementação de um programa contínuo de controle reprodutivo, englobando também os animais domiciliados em espaços compartilhados com outros animais, bem como aqueles que residem em propriedades sem restrição de acesso à via pública. O procedimento de controle reprodutivo será realizado por meio de esterilização cirúrgica minimamente invasiva, assegurando cuidados médicos apropriados. Durante o período pós-operatório, os animais serão acolhidos até a sua total recuperação e, posteriormente, reintegrados aos seus responsáveis de modo no mesmo local de origem. A Prefeitura poderá estabelecer parcerias com instituições educacionais veterinárias, organizações de proteção animal e do setor para a efetivação dessa medida. O autor justifica que o projeto, com base na Lei Federal 13.226, de 2007, estabelece a esterilização cirúrgica como meio de controle de natalidade de cães e gatos em todo o país. Ele ressalta que a esterilização, como um procedimento de baixo risco e rápida recuperação, destacando benefícios como a redução de doenças e a diminuição do número de animais em situação de rua. Ademais, enfatiza a relevância da esterilização para evitar mordeduras, acidentes e o sofrimento das fêmeas que dão à luz em locais públicos, buscando o apoio dos demais parlamentares para a aprovação da presente lei. A Comissão de Comissão de Justiça e Legislação Participativa manifestou-se pela legalidade da proposta por meio de substitutivo elaborado para inserir o propósito desse objeto. A Comissão de Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente expressa apoio ao projeto, reconhecendo sua importância para salvaguardar o bem-estar dos animais, entretanto, sugere um substitutivo que complementa o projeto original determinado pela inclusão de cães e gatos em companhia de pessoas em situação de rua no Programa Permanente de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos já existentes. Tal inclusão demandaria a esterilização cirúrgica a ser realizada pela Prefeitura do município de São Paulo. Acrescenta-se também a implementação de campanhas educativas abrangentes, mantendo o foco do bem-estar animal e a devolução dos animais aos seus responsáveis após a esterilização. A comissão, portanto, manifesta favoravelmente ao projeto nos termos do seguinte substitutivo, reiterando o compromisso com a proteção dos animais e aprimoramento da proposta original. A Comissão de Administração Pública se posiciona favorável ao projeto nos termos do seguinte substitutivo, que apresenta uma abordagem prática e eficaz ao integrar controle reprodutivo de cães e gatos em situação de rua ao programa permanente já existente. Essa abordagem reflete a utilização eficiente dos recursos e a infraestrutura pré-estabelecidos, garantindo a implementação ágil. A inclusão de campanhas educativas abrangentes ressalva a responsabilidade social e a conscientização pública, promovendo um ambiente saudável para todos os envolvidos. A Comissão de Saúde, Promoção, Trabalho e Mulher posiciona favoravelmente o projeto de lei na forma do seguinte substitutivo, que revela uma compreensão holística das complexidades envolvidas no controle reprodutivo de cães e gatos em situação de rua. A integração desses animais ao Programa Permanente de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos já existente é um passo positivo permitindo aproveitar recursos e conhecimentos consolidados. Quanto ao aspecto financeiro, a Comissão de Finanças e Orçamento nada tem a opor, uma vez que as despesas decorrentes desta execução de lei correram por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas, se necessário, posicionando-se com parecer favorável à propositura, nos termos do seguinte substitutivo. Substitutivo da Comissão de Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente.
ao PL 722/2021. Estabelece regras sobre o controle reprodutivo de cães e gatos que vivem em companhia de pessoas em situação de rua e dá outras providências. A Câmara Municipal de São Paulo decreta. Artigo 1º. Todos os cães e gatos que vivem em companhia de moradores em situação de rua deverão ser esterilizados cirurgicamente pela Prefeitura do Município de São Paulo no Programa Permanente de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos, o que se refere à Lei Municipal 13.131, de maio de 2001. Artigo 2º. A cirurgia de esterilização será minimamente invasiva, com uso de anestésicos e demais cuidados necessários à sua eficácia e ao bem-estar dos animais. Parágrafo único. Após o procedimento cirúrgico, os cães e gatos serão obrigados, num período pós-operatório, com a medicação necessária administrada pela equipe técnica responsável, até a sua efetiva recuperação. Artigo 3º. Depois de esterilizado e recuperado, o animal será devolvido ao seu responsável. Artigo 4º. Campanhas educativas sobre o programa de permanente controle reprodutivo de cães e gatos devem ser contínuos, incluir também os responsáveis pelos cães e gatos domiciliados em unidades multifamiliares que compartilham no mesmo espaço onde vivem com os outros animais, assim como aqueles que residem em propriedades que não lhes impeçam acesso à via pública. Artigo 5º. Para cumprir o estabelecido nesta norma, fica a Prefeitura do Município de São Paulo autorizada a estabelecer parceria com universidades, estabelecimentos veterinários, organizações não governamentais de proteção aos animais e com a iniciativa privada. Artigo 6º. Esta lei será regulamentada pelo Poder Executivo no prazo de 60 dias contados da data da sua publicação. Artigo 7º. As despesas de execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 8º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação em sala das comissões reunidas, senhor presidente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. A voto, senhores vereadores, favoráveis ao substitutivo, permaneça como estão. Está aprovado na forma do substitutivo. Volta em segunda votação. Não havendo nada mais a ser tratado, encerro a presente sessão. Relembro que a sessão ordinária de amanhã, quinta-feira, dia 24 de agosto, foi desconvocada conforme o artigo 155 do Regimento Interno para realização no plenário 1º de maio de audiência pública sobre o projeto de lei número 447/2023, que dispõe sobre a criação do quadro de analistas da Previdência QAP, e respectivo plano de carreira e cargos do Instituto de Previdência Municipal de São Paulo, IPREM. Relembro também a convocação da próxima sessão ordinária para amanhã, terça-feira, dia 29 de agosto de 2023, às 15 horas, com pauta a ser publicada no Diário Oficial. Relembro a convocação também de 5 sessões extraordinárias após a sessão ordinária de terça-feira, dia 29 de agosto, 5 sessões extraordinárias aos 5 minutos de quarta-feira, dia 30 de agosto, 5 sessões extraordinárias após a sessão ordinária de quarta-feira, dia 30 de agosto, 5 sessões extraordinárias aos 5 minutos de quinta-feira, dia 31 de agosto. Desconvoco as demais sessões extraordinárias convocadas para o restante da semana. Estão encerrados nossos trabalhos. Uma boa tarde a todos.